Yung flamingo. Kahit ang flamingo, hasta ko ang bala. Flamingo! Oh, pilew, no? How what time do I cry? Daniel! Salt panel! Adventure chiquito, Joanna. Joanna. The adventure. Ay, let's look high. Poco a poco, Joanna. Ay! Nossa, vê! Ui, ui, ui! Peligroso, nossa, vê, cai de moda! Ai! Donde que é de mama? Onde que é de mama? Onde que é? Salt pan. Yeah. Let's talk about this salt pan. Oh yeah, Benjamin. So, after some time, we can do na. Just cerca. Que é o caminho. Aí é não. Depois um draft, chiqui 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 do. O pepe é meu muito aí é não. Nós vamos ver o que está aqui na mão da minha flamingo.
Sige ka lang. Chiqui. Flamingo, no pai. Thank you.
Tá correndo. Tá correndo. Tu é palha, não? Ok, nos acaba de lá. É flamingo não, anto. Agora aqui nos está. Ai, ai, you guys, é maior, Joan. Pode ir, Sandy? Muito doido.